leva a lugares diferentes. É uma coisa de introspecção, em que você respira, que você sente coisas boas. Isso aqui, senti uma satisfação, uma alegria tão grande. Eu falei, poxa, é muito egoísmo eu ter isso daqui só pra mim, sabe? Eu quero arrumar alguma maneira de compartilhar esse sentimento, compartilhar essa alegria que eu sinto. Vai ser mamãe, Peixona vai ser vovó. Bom dia, Reinaldo. Ô, Simon, bom dia. E aí, rapaz? Tá aí se curando aí? Isso aqui é uma terapia, meu amigo. Isso aqui cura tudo. Gente, quero apresentar para vocês o Reinaldo Lira. Bom dia. E tem uma história interessante para nós hoje. Nesta manhã aqui na Canastra, gente, olha a visão. Bonita visão, né, Reinaldo? Ah, rapaz, dá uma olhada. Esse paredão, cascadanta, barreiro logo ali. Eu já escolhi logo esse pedacinho aqui também, para mostrar para vocês toda essa imagem, essa beleza, essa natureza. E a cachoeira cascadanta aqui, gente, ó. Dá para vocês verem, eu tô vendo, ó. Olha lá. Vamos lá. Bem aqui, ó. Danado. A cachoeira cascadanta, ó. E porque o Reinaldo, ele tem mania, né, Reinaldo, de acordar de manhã assim e se entregar a essa beleza toda. Na verdade, eu gosto muito, tanto de passar as tardes, o pôr do sol aqui é maravilhoso, quanto a alvorada, rapaz. A alvorada é a coisa mais linda aqui, a parte em que a noite está indo embora, o sol está chegando. Eu já cheguei a pegar momentos aqui no mesmo instante, estrelas com lua e o sol chegando. É a coisa mais linda do mundo. Legal. Vou pedir, você pode pedir um favor pra você? Claro. Eu pedi pra você pra virar pra cá. Opa. Isso, fazendo um favor, tem como você virar a cadeira aí? Tem sim. Assim, ó. Opa, isso. Vamos lá. E os cachorros tá que tá, né? Ah. Olha aí. Tudo com fogo. De manhã é isso aí, ó. Liberdade pura. Só alegria. Vamos lá. Diga aí, meu amigo. Nós queremos conhecer um pouco da sua história. Queremos saber como você conheceu a Canastra, porque você é da capital de São Paulo, natural de lá, né? Nascido e criado em São Paulo, capital. Quantos anos? 50 anos. 50 anos, gente. Tá jovem, adolescente ainda. Tem muita lenha para queimar ainda. Isso. Então nós vamos trazer para vocês aqui, família Chico Abelha. É um documentário muito importante, gente, de uma pessoa que saiu de uma cidade grande e vamos conhecer desde a história dele, quando ele começou, o que te trouxe para a roça, o que te trouxe para esse lugar maravilhoso aqui. Como que iniciou tudo essa magnífica história aí? Na verdade, eu sou paulista, nascido e criado em São Paulo, mas eu nunca me encaixei muito com aquele... com a cidade. Não posso, lógico, falar mal, porque São Paulo é a minha cidade, foi lá que eu me criei, foi lá que eu consegui todas as coisas, enfim, tirei o meu sustento, mas eu sempre gostei muito de interior, né? E eu conheci a Canastra em 2012, eu fazia trilha de moto, né? E tinha uns amigos, ainda tenho até hoje, uns amigos que faziam trilha e sempre vinham para cá e me convidaram para vir fazer trilha aqui. Aí, rapaz, paixão à primeira vista, né? Cada lugarzinho que a gente chegava, eu parava, olhava, falava: "Nossa, que lugar bonito". Aí eu ia para outro canto: "Nossa, que lugar bonito". Aí me apaixonei, né? Comecei a vir sempre, rapaz. Comecei a vir sempre. Mas você vinha o quê? Quantas vezes por mês? Uma vez? Não, hoje eu já tô aqui praticamente direto, né? Ah, sim. 15 dias aqui, 10 dias em São Paulo, né? Mas assim... nesse período eu vinha sempre, uma, duas vezes por ano. Comecei a vir com a minha esposa, sim, e tudo mais. Sim. Cada vez que eu vinha, eu ficava num cantinho para conhecer um pedaço diferente da Canastra.
E aí surgiu Trilha das Flores pra gente aqui, rapaz. Uma bênção. Uma bênção de Deus. Mas qual foi, assim, a primeira impressão que você teve quando você pisou na canastra? Então, fazendo trilha foi isso, rapaz. O lugar, assim, que emana uma energia muito bacana, eu me sentia muito bem, me causou uma coisa que, assim, vou falar pra você que eu nunca havia sentido, sabe? Eu sempre já tive em outros locais rurais, outros lugares do interior, sempre gostava muito de onde eu ia. Mas aqui na canastra foi diferente, cara. Aqui na canastra foi uma sensação muito prazerosa. Foi um sentimento muito, muito introspectivo. Então, eu comecei a querer vir só pra cá, entendeu? Só pra cá, porque toda vez que eu vinha era uma sensação diferente, uma sensação gostosa, sentia uma energia boa do lugar. É paixão, né, cara? É paixão, coisa do coração. A roça, ela tem esse poder mesmo de impactar o interior da pessoa, né? A natureza, ela tem quando eu digo assim, a natureza de Deus, sim, a criação de Deus, sim, tem o poder de impactar o interior do homem, né? De transformar, sim, de tirar o estresse, de exatamente tirar aquelas preocupações, né? Uhum. De que cidade grande traz. A roça, ela tem esse poder, né? Eu percebo que você tá curado, né? Com certeza. Eu acho que fez tanto comigo como faz para qualquer um, né? Tanto a vida na roça, assim. Ah, Saima, as pessoas mudam do ambiente onde elas vivem, né? E, poxa, ver os animais, os bichinhos, ver a natureza, isso aí muda, mesmo que por alguns instantes, muda a pessoa por dentro, sim, com certeza. Por isso que tanta gente gosta de interior, esse contato com a natureza. A vida na roça é uma coisa muito autêntica, né? É uma coisa simples e muito autêntica, que é como a vida deve ser, né? Acredito eu. Isso, e, né? E qual foi o impacto que você sentiu, né, da culinária mineira aqui em São Paulo, Barreira? Meu Deus. Agora nós quer saber. Oh, meu Deus do céu, rapaz. Me fez lembrar até uma das trilhas que eu fiz aqui, rapaz. Era 3 horas da tarde, a gente estava no meio do nada, assim. Não tinha conseguido almoçar, não tinha nada. Daqui a pouco a gente passou por uma... era um lugarejozinho, 3 horas da tarde. E a gente viu que tinha umas mesinhas. Era um restaurante, mas aquela hora já estava fechado, né? E a gente parou naquele lugar. Tinha 2 senhorinhas lá no fundo, lá. E a gente falou, senhora, a senhora tem alguma coisa para comer? Elas falaram, meu Deus do céu, mas essa hora, moça, a gente não tem mais nada. Mas senta lá que a gente vai dar um jeitinho. Olha. Não deu 5 minutos, começou a vir bacia de salada com queijo, com tomate. Nossa. Daqui a pouco começou a vir peixe frito, aquilo outro. Coisas de Minas, né? Coisas de Minas. A culinária mineira é riquíssima, né, e rapaz? E essa carisma é impactante. Não, né? O povo mineiro, eu vou falar para você, viu? Eu sou paulista da gema, mas, rapaz, pezinho aqui em Minas, está me fazendo tão bem, esse povo é tão, tão caloroso, tão, tão receptivo, tão amigo, tão autêntico, enfim, gosto muito do pessoal de Minas. Ao você olhar para o nascer do sol aqui, ó, qual o impacto que traz isso para você? Simon, cada momento é um momento, né, na minha vida aqui, entendeu? Cada cenário te leva a lugares diferentes. É uma coisa de introspecção em que você respira, que você sente coisas boas. E aí o pensamento vai para onde te levar naquele momento, entendeu? E é só coisa boa, viu? É só coisa boa. Não tem como vir coisa ruim. Gente, o Reinaldo, ele veio com convite de um amigo dele, né, Reinaldo? Sim. E ficou impactado com a canastra aqui. Aqui é o coração da canastra, né, Reinaldo? Aqui no Barreiro é considerado o coração da canastra, né? Porque essa formação, o paredão aqui, foi o que originou o nome canastra, né? Que era uma caixa onde os viajantes antigos carregavam as suas coisas, se chamava canastra. E a formação, que é o paredão, lembra isso daí, né? Lembra esse caixote onde eles levavam as coisas deles, né? A canastra é muito ampla, né? É muito grande, né? Mas essa formação a gente foi privilegiado, ela só tem aqui, que foi justamente que originou o nome Serra da Canastra. Isso.
Aí Reinaldo foi impactado, gente, e falou assim, ah, preciso comprar uma terra aqui. E comprou uma terra, né, pagou o preço, claro, nada é de graça, pagou um alto preço, né. E a esposa dele apoiando, é a Janete, né? Janete, meu amor. Então, deu todo o apoio a ele aí, né? E hoje o casal tem essa propriedade aqui, gente. E ele falou de um propósito, assim, você comentou comigo que, tipo assim, aquilo que eu vivo aqui, eu vou construir algumas casas e vou... que as pessoas de fora também possam sentir o que eu sinto, essa cura, né? É, na verdade, Simon, eu queria até falar pelo começo, porque tudo que aconteceu aqui comigo na Canastra me fez validar alguns ditados que já existem na vida, né? O primeiro é, o que é do homem, o bicho não come. É verdade. E o outro é, se tiver que ser, será. Foi essas coisas que eu sempre comecei, essas lições que eu sempre validei na minha vida, né? E a história de como isso daqui surgiu para mim, rapaz, que eu gostaria até de contar para você, é muito interessante, porque teve um dia que eu tava lá em São Paulo, muito chateado, estressado, vai, gente, entendi. Estressado, assim, com um monte de coisas acontecendo de uma vez só, e, poxa, eu precisava de uma válvula de escape, sabe? Que interessante. Aí liguei pro meu amigo Juninho, que eles alugavam uma casa permanente aqui na Serra da Babilônia, que é do outro lado, bem longe daqui. Falei, Juninho, me empresta a casa, tô precisando dar uma espairada, alguma coisa assim. E eu vim pra cá, era numa segunda-feira. Só que a gente tava lá na Babilônia, longe daqui, eu tava lá perto do seu Reinaldo, lá da Fazenda Babilônia. E tinha o meu querido amigo Amarildo aqui, né? E eu peguei a motinha de um amigo meu lá e vim pra cá. E o Amarildo não tava, tinha ido fazer guiar e tinha acabado meu pão, meu leite. Eu falei, vou até o Barreiro comprar um pão e leite. Chegando lá na mercearia, eu perguntei pra menina que tava no balcão, escuta, vocês têm corretor aqui? Aí a menina falou, tem o quê, moço? Não, acho que isso aí a gente não tem aqui não. O senhor olhou ali na terceira prateleira, falei, não, deixa pra lá, né? Sim. Aí nisso saiu de trás do balcão um cliente lá que estava comprando umas outras coisas, falou, você está procurando corretor, você está querendo ver alguma coisa? Eu fiquei meio sem jeito, falei, não, eu queria ver preço de alguma coisa aqui, né? E tudo mais, o Adilson, meu grande amigo. Ele falou, não, porque tem um amigo meu vendendo um negócio ali, tem outro amigo meu vendendo ali, se você quiser dar uma olhada. Falei, não, eu fiquei muito sem jeito, eu fiquei muito assim, acanhado, né? Falei, não, eu só queria saber preço e tudo mais, não queria ver nada, queria só ter uma noção de preço, quanto tá o preço das coisas por aqui. Aí falou, se quiser lá, falei, não, deixa pra lá. Aí ele não insistiu, é claro, né, muito educado. E aí quando eu tava vindo embora, eu falei, poxa, eu tô a 600 quilômetros de casa. Sabe lá Deus quando eu vou voltar aqui? Eu podia ter dado uma olhada nessas terrinhas só para olhar mesmo, sem compromisso. Isso. Voltei lá na mercearia, o Adilson já não estava mais. Aí a menina liga daqui, liga de lá, ele não tinha celular. Não achava ele de jeito nenhum. Aí ele falou, a menina falou assim, ó, ele trabalha numa pousada ali na frente, você vai passar lá para ir embora. Falei, então tá bom. Passei lá, tava a Marilane, esposa dele. Eu expliquei para ela, aí ela falou, não, vamos tentar ligar aqui, liga daqui, liga de lá, liga de lá. Aí chegou uma hora... Olha só a correria, gente. Chegou uma hora, eu falei, não, moça, deixa para lá, Marilane, deixa para lá, na próxima vez a gente vê. Aí ela chegou para mim e falou, não, se tá difícil é porque alguma coisa tem. Olha! Falou bem assim para mim. Aí eu parei, olhei para ela, falei, então tá bom. Acabou. Sente a testificação, né? Acabou achando o Adilson, ele veio, aí ele me mostrou um terreninho ali. Aí ele veio me mostrar esse, rapaz. Isso aqui, Simon, estava abandonado há uns 7 anos, mais ou menos, pelo que eu fiquei sabendo. Isso aqui onde você está vendo era mato até o peito. Olha, né? Era mato até o peito, rapaz. Aí ele me mostrou na parte de baixo lá tudo. Eu falei, eu quero ver a parte de cima. E a gente não conseguia subir, porque o mato era até o peito. Aí a gente atravessou no terreno do meu vizinho Lucivânio aqui. Sim. E subiu por lá. Aí, meu amigo, a hora que eu cheguei, vi isso aqui, rapaz, vi esse paredão, vi a cascadã, eu falei, ah, meu Deus do céu. Nossa. Aí não tem jeito, né? Aí foi paixão mesmo, rapaz. Aí foi uma coisa de louco. Voltando pra São Paulo, no meio da estrada, parei pra almoçar, liguei pra minha esposa. Sim. Falei, Janete, vi um pedacinho de terra. Que coisa mais linda. Que lugar mais lindo.
Pena que a gente ainda tem muitos projetos ainda, muita coisa pra gente fazer aqui em São Paulo, agora não dá, não é a hora. Aí ela pra mim por telefone falou, qual é a hora então, Reinaldo? Qual vai ser, qual que é a hora que você vai esperar? Você vai esperar acontecer o quê? Olha... Eu também fiquei calado assim, rapaz, falei, poxa, a hora é agora. Aí é isso aí, deu certo, rapaz, deu certo mais ou menos, né? Porque demorou um ano ainda pra gente... Pra eles arrumarem a papelada. Sim, mas você falou pra mim que aquilo que eu sinto aqui. Aí você fez a ideia. Compartilhar isso. Compartilhar. Explica pra nós, sim, por favor. Sim, aí foi muito trabalho, né? Pra gente, sabe? Tava tudo abandonado. Eu reformei aquela casinha aqui onde eu fico hoje, né? É, e fomos arrumando coisa, fazendo benfeitoria, tentando ajeitar as coisas, né? Tava muito abandonado aqui, sim, né? Tava muito abandonado. E aí teve um dia que a gente resolveu aquela casa, a Calanta hoje, que a gente disponibiliza, ela estava só no bloco, né? Só tinha parede e teto e telhado. E como a nossa casinha era pequena, a gente falou, poxa, vamos dar um tapinha nessa casa para a gente receber os amigos, né? Para poder receber os amigos, a gente acabou reformando. Mas teve uma certa tarde, que eu estava exatamente ali onde está o mirante, numa tarde belíssima, que eu tava aqui, como eu gosto muito de passar as tardes aqui, eu olhei para isso aqui e senti uma satisfação, uma alegria tão grande. E eu falei, poxa, é muito egoísmo eu ter isso daqui só para mim, sabe? Eu quero arrumar alguma maneira de compartilhar esse sentimento, compartilhar essa alegria que eu sinto aqui. Porque... Interessante. Pois é, rapaz, a vida da gente, poxa... Pra que ter esse egoísmo, né? Pra quê? Então, foi aí que eu decidi pôr a casa no Airbnb e receber as pessoas. E tá sendo uma experiência muito bacana pra mim. E hoje é o nome City Trilha das Flores. Isso, antes nem nome tinha, né? Isso. Gente, aqui vem turista de tudo quanto é lado. Vem turista de fora do Brasil, né? Estados Unidos, já recebi gente dos Estados Unidos, da Bélgica... O que mais? Ah, e do Brasil todo agora, também, Goiás. Agora deve ser muito gostoso quando a gente, né, sente essa alegria de estar num lugar desse, essa paz que não tem preço. E quando você recebe alguém e a pessoa sente o mesmo ou um pouco mais acima, uma experiência mais acima que você sentiu. É o que me deixa mais satisfeito. É muito bom. Gente, eu vou mostrar para vocês agora. Oh, meu Deus, estou até arrepiando aqui. Um pedaço da parte lá de baixo, lá do sítio. Que coisa mais linda, que tem um lago lá e cheio de flores. Por isso que chama-se sítio... Trilha das Flores. Vamos lá, Reinaldo? Vamos, vamos. Olha aí, gente. Agora vai mostrar para vocês aqui, ó. Ó, o Reinaldo, construiu uma casa aqui, né, Reinaldo? Ó. Essa daí era para ser do Donizete, mas chegou aí, o Donizete falou, não, deixa essa daí pro pessoal e a gente vai arrumar outra lá. Arrumamos Olha, a outra. Gente, que lugar lindo. E ficou a girassol aí. Isso. Você gosta muito de flores? Demais, tanto eu como a minha esposa. Olha que legal. Qual que é o propósito desse lago aí? Ah, eu adoro pescar, né? Sim. Adoro peixe. Sempre quis ter. Esse pedacinho dá pra gente fazer o lago. E tem aí uns peixinhos pra gente pegar. Tem bastante, não tem uns peixinhos não, mas tem bastante. Tem bastante. E outra, e é gostoso dormir nessa casa amarela com o barulho dessa... Com barulho da água, né? Vamos ali mostrar pro pessoal ali? Vamos lá. Não tem como a pessoa não se sentir mais leve num lugar desse, né, Reinaldo? Ah, não tem como, rapaz. E vou falar pra você. Acho que 98, lógico que a gente não consegue agradar todo mundo e nem sempre todo mundo vem... Com a disposição, né? Com a disposição de realmente desfrutar de bons momentos, né? Mas graças a Deus, a grande maioria das pessoas que vem aqui vem com o coração aberto e consegue, né? Consegue captar essa energia, consegue desfrutar. Isso, gente, interessante, gente, que ele colocou... Cada casa tem um nome que ele fez, né? São nome de flores, né? Casa Girassol, Casa Calanta... Aquela lá é a Casa Primavera. Aquela é Primavera. A de cima lá é Casa Jade. Então, o que for surgindo aqui vai ser tudo nome de flores. Isso, ó, vou mostrar aqui pra vocês perto aqui do...
da bica aqui, gente, olha. Olha que linda essa aqui. Vamos nessa aqui, ô Renan. Vamos. Só não sei nome, hein? Quem sabe nome é a patroa. Perguntar o nome, eu não sei dizer, não. Algumas coisas eu sei. Mas eu gosto de admirar. Se soubesse, pode ir falando, tá? Tá bom. Essa daí é a Rosinha. Agora, essa aqui é linda, viu? Eu acho lindo essa. Essa aqui dá uma flor aqui, coisa mais linda. Uma flor única, mas é a coisa mais linda. Isso. Gente, para vocês verem, ó, aqui do lado de cá, ó, vou mostrar ali, ô Reinaldo, por favor. Ah, a pergunta também é essa. É. Fonte Cândido Florencio. Por que, Reinaldo? Cândido Florencio. Cândido Florencio era o patriarca de uma família precursora aqui na Canastra, né? Sim. Donizete fez a bica e decidiu homenagear Roque Bernardes, que também foi uma das famílias precursoras aqui da Canastra, né? Aí quando ele fez a fonte, eu falei, então vamos homenagear o Cândido Florencio também, né? Então são as famílias que a gente decidiu homenagear, as famílias, as primeiras famílias aqui que chegaram na Canastra. Ah, sim. A gente tem o oratório aí. Olha. Com São Francisco. Em homenagem ao Rio São Francisco. Tô curioso pra mostrar a bica pro povo ali, hein? Vamos mostrar a bica então. Ah, tá. Que é o nome dela é? Roque Bernardes. Olha aí, gente. Olha que lindo, gente, essa imagem daqui pra lá. Bica Roque Bernardes. Ei, plaquinha bonita de madeira, hein? Quem sabe fazer um trabalho de artesanal sabe, hein? É, parece até a cascadanta aí. Olha aí, gente, ó. E é uma das coisas que deu uma cara especial aqui pro sítio, né, Reinaldo? Ah, sim. Ixi, Donizete, vou falar pra você. Donizete, quando põe na cabeça, ele ficou falando isso aí pra mim num tempão. Vamos fazer uma bica ali, ó, depois do lago, né? Agora nós vamos fazer a bica ali, a gente faz assim, assim, assado. Isso aqui é a corrida do diamante, ó. Ele como é que se fala? Ele replicou, vai? Como eles faziam a corrida do diamante no passado, quando tinha o garimpo aqui. Ele que tem que contar, depois você pergunta pra ele a história aí. Acho que o cascalho ia vindo, ia ficando no fundo, ia saindo o resto. Ah, o Donizete é um contador mesmo, de caos profundo, viu? É, ele replicou aqui a corrida do diamante na época do garimpo aqui na Canastra. E qual que é o seu contato com os animais aqui no sítio aqui? Os animais mais selvagens, ou os animais daqui? Os daqui, né? Os selvagens daqui... mesmo vai... É, mas vou falar um pouquinho do selvagem, você vê, rapaz. Passa macaquinho aqui, porque é assim... Infelizmente, assim, quando eu cheguei aqui, não tinha muita mata nativa, assim, a natureza daqui já estava bem, era o que você está vendo aqui. Então, o que tem, eu procurei preservar, né? Aqui a gente tem uma matinha que é bem original, a gente mantém, isso aqui a gente não mexe, tem a trilhinha do garapé aí. Ah, é, rapaz, deixa eu mostrar aqui pro pessoal, isso. Olha aí, gente. Olha aí. Tem muita fruta ali embaixo, né? Tem aqui laranja. Sim, porque tinha a casa do Chiquili aí, eles viviam ali, então eles tinham o pomar ali. Muita coisa do que da época deles ainda tem aí, uns pés de laranja, tem uns pés de banana. Donizete já plantou mais um monte de trem aí tem já. Tem limão, tem mandioca. É. Isso aqui é natural, não sei se você conhece, é a orquídea baunilha. Isso aqui é uma coisa rara, tava aqui no sítio quando a gente chegou. Olha! É daí que sai a vagem da baunilha. Produto muito apreciado e também muito caro, mas a gente procura preservar. O Donizete conseguiu tirar umas mudas, espalhar por aí, que é uma coisa muito rara e já era natural do sítio aí. E pelo fato, assim, lógico, nunca ninguém desmatou em volta dos ribeirões, né? Então, em volta do ribeirão ainda tem uma remanescência de mata, essas coisas todas. E aí os macaquinhos passam por aqui, vai até lá embaixo, sobe. Que legal. E tudo mais. Aqui vinha o muito bandeira, a gente tem uma família de tamanduá bandeira aqui do lado, que vive aqui, eles vinham muito aqui, toda tarde eles vinham aqui, mas depois que os cachorros vieram, aí eles ficam um pouquinho mais, quando eles sentem o cheiro de cachorro assim, eles já não aproximam mais, mas passa aí no vizinho. Meu vizinho vive falando que o lobo-guará vive passando aí na terra dele também, eu não tive esse privilégio, só vi o lobo-guará lá em cima no parque. Não, eu também não tive esse privilégio não, lá o tamanduá eu já tive o privilégio. Lá no parque grande, hein?
Grande. Aqui vem, às vezes vinha os filhotinhos, passava por aqui. Depois que os cachorros vieram, eles não apareceram mais não. Mas moram aqui nessa capoeira aqui atrás. Uma família de tamanduá. E de que mais? Vem os miquinhos, pássaro de tudo quanto é tipo que você imagina. Vixe Maria, tucano, enfim. Pássaro não tem nem como descrever, porque eu costumo colocar uma quilherinha ali pra eles, vem de tudo quanto é cor. Quantos pés de laranja você tem aqui, mais ou menos? Não dá pra contar muito, não. A gente plantou bastante, já tinha aí também, tava dando laranja aqui só, a gente não dá conta nem de comer. Olha que lindo, gente. É. Pra onde você olha aqui no sítio, tem... Tem flor, né? Tem flor, olha. Ó, a manacá da serra tá florindo. Olha que linda. Realmente, gente, aqui é um lugar de paz, muita paz. Isso aqui é a lanterninha japonesa, olha que coisa, fala sério. Donizete é apaixonado, ele não conhecia? Lanterninha japonesa. Linda demais, viu? É a coisa mais delicada que tem. É, o Donizete, rapaz, também gosta de aprender a gostar, né, com você, né? Não, eu com o Donizete a gente tem uma sintonia muito bacana mesmo, porque, poxa, casou. A gente gosta muito de flor, de planta, uhum. A Janete também. E o Donizete também, vixe Maria. Aí o que ele fica é esperando a gente chegar com o muda lá de São Paulo pra plantar aí, rapaz. Gente, eu tô hospedado naquela casa lá em cima, lá, ó. Casa girassol. Girassol, casinha boa pra ficar, viu? Gostosa demais. Frente pro lago, de frente pra serra. Isso. Então o que mais ou menos aqui? Uma criação boa de galinha aqui, né, o Reinaldo? Ah, o Donizete, logo que ele chegou, já falou, vamos trazer, vamos levar galinha. Ele mesmo já arrumou umas. E aí vai só procriando, né? Vai só nascendo mais. Agora, essa daqui é bonita, hein, Reinaldo? Sabe o nome dela não, né? Ah, essa aí, se eu não me engano, é Sampatian. Gente, ou Sampatian ou Empate. Sampatian é de sol e Empatian é de sombra. É uma delas, elas são muito parecidas. Linda demais. Aí Donizete pega os coqueiros aí na beira dos córregos aí, ó. Planta coqueiro pra tudo quanto é lugar. Planta palmita aí pelo meio da mata. Esse homem é... E essa amarela ali, você sabe o nome dela? Ah, não sei. Primavera a gente quer plantar, já falei pro Donizete. Primavera. Não interrompendo o Reinaldo, já interrompendo. É. A vaquinha quando vê já vem querendo carinho, né? Ah, rapaz. Nem me fala. Nem todas são, mas... Minhas vaquinhas aqui gostam de massagem, rapaz. Se acostumei elas mal, elas gostam de massagem. Olha aí, gente. E engraçado, o Donizete, ele pegou uns pintinhos ontem de noite também, que nasceu no meio do mato aí, né? Pois é, as galinhas botam aí, chocam no meio do mato, no meio do canavial. Tá com o Donizete. Donizete, acho que conhece elas tudo, viu? Porque se ela tá sumida aí, chocando em algum lugar, ele já nota logo a falta. Não é, Donizete? Aí, gente. Exatamente. Bom dia, Donizete Lima. Aí, gente, o contador de caos aí, ó. Como é que tá as coisas aí, senhor? Vai, tá escapando depois de um friozinho muito, muito agressivo na madrugada, tá esquentando. É isso aí. Bom trabalho pra você, Donizete. Obrigado. Reinaldo, agora eu fiquei impressionado. E eu gosto dessas... Como é que diz, Jesus? Eu sou meio dificuldade pra falar. Cerca de bambu. Donizete. Não, isso é obra do Donizete, mas que ficou lindo, ficou. Ficou. Ó, você me queria até falar, você fala de tradição, ó. Vou mostrar ali, aquilo ali se chama cerca de vara e porteira de vara que o Donizete fez ali, ó. Ali, gente, aquilo ó. Aquilo ali era como as cercas eram feitas. Embaixo da vaca aqui, que não dá pra puxar o zoom, senão a imagem fica ruim. Vamos chegar lá mais perto? Vamos. Isso aqui... Antigamente não se tinha madeira serrada, não tinha prego, não tinha serra, não tinha nada. Então como é que eles faziam cerca? Faziam assim, ó, chama cerca de vara, porteira de vara. Por quê? Eles cortavam as madeiras na cunha, tudo ferramentas rudimentares assim, né? E faziam essas cercas assim. O Donizete também replicou. Olha. Pessoal da roça chega aqui e fala, nossa, cerca de vara, como é que pode? Nunca mais eu vi isso na minha vida. Donizete fez aí, ó. Era assim que era feita as cercas antigamente. Parabéns, tudo... Donizete. Obrigado, muito obrigado.
Né, Donizete? É a porteira de vara, né, Donizete? Porteira de vara. Até que você fechava a vaca, ele tinha escapulido 10. É mesmo? Porque até que você colocava uma vara, outra vara, as outras já tinham corrido tudo. É, não era igual uma porteira, entendeu? Isso, agora a gente vai lá nas vacas lá e mostrar pro povo. Ah, vamos lá. Intimidade, sim, de aproximação que você tem, porque eu não tenho coragem, não. Não, rapaz, é... As vaquinhas, quando eu chego, tem umas que ficam até esperando o meu bom dia, rapaz. A natureza cantando lá, ó. Aí, ó. Eu tenho certeza que o povo tá ouvindo aqui, ué. Siriema. Ah, Simon, isso que eu falo, rapaz, é... Você vê, a gente... Consome gado, mas a gente pega um amor, cara. Eu nunca imaginava que eu ia conseguir pegar amor em criação do jeito, desse jeito, rapaz. Já tem quanto tempo que você tá aqui na canastra? 5 anos. Olha, parabéns. 5, vai para 6 anos já. E, rapaz, a gente vê os bichinhos nascer, vê os bichinhos crescer, a gente dá nome, chama pelo nome. Não tem como não pegar amor, rapaz. Ah, tá, gente. Só um momento. Aqui é queijeira, viu? Do sítio, ó. Ah, é. Mas você já tá tirando leite ali pra fazer queijo. Ah, quem é a mais dengosa é a Lolinha. Todas têm nome, Renan? Ah, a Lolinha tá ali, ó. Nossa. Todas têm nome. Gente, Lolinha, eu... Peixona, Pombinha. Família Chico Abelha, vocês me perdoam, mas... O Reinaldo é corajoso, ele não tem coragem, não. Eu já conheço o Reinaldo, cara, isso aqui é tudo umas cachorras. Olha a Lolinha, ó. Lolinha chega perto, ela já baixa a cabeça, né, Lolinha? Trata as vacas como se fosse cachorrinho, gente. Você já acredita? Baixa a cabeça, dá uma olhada, ó. Gosta disso, cara. Você não podia chegar perto? Não podia chegar perto, rapaz. Era arisca que só. Por isso que eu falo, né? A gente vai pegando amor e eles também vão reconhecendo a gente, né, cara? Olha pra você ver. Vão reconhecendo. Agora, e essa branca aqui, Reinaldo? Como é que é o nome dela? Pombinha? Ah, Pombinha. Pombinha é outra cachorra. Gente, o Reinaldo... Veio pequena pra cá com a gente, né, Pomba? Vai ser mamãe, ó. Vai ser mamãe ela essa nega. Ela veio pequenininha pra cá? Veio, junto com a Peixona. É filha dessa aqui, ó. Olha! Veio pequenininha, aí, ó. Vai ser mamãe, a Peixona vai ser vovó. Né, Pombinha? Né, minha nega? Olha! Ô, coisa linda, viu? Já conhece papai, gosta de massa. Não vem me lamber, não. Hoje, gente, não. Gente, que legal tudo isso. Esse é o Shazam. O Shazam foi batizado por uma amiga nossa, hóspede aqui, ó. Olha. A Nena. Nasceu, eu falei, Nena, dá um nome pro Shazam, dá um nome. É isso, filho. Gosta de massagem, isso que eu falo, tudo mansinho. Né, Shazam? Olha, né, parabéns, nega? Hein, Reinaldo. Como isso é bom, né, senhor? É bom demais, rapaz. É uma troca muito gostosa. Olha como é que fica. Os bichos reconhecem a gente reconhece os bichos, a gente faz carinho. Dá dó, rapaz. Você acha que eu vou fazer churrasco isso aqui um dia? Vou nada. De jeito nenhum, rapaz. De jeito nenhum. Por isso que eu falo pra você, a gente vai só somando, rapaz. Ai, pá, ó, quer brincar, ó. Ah. A gente vai só somando. A gente não desfez de nenhum até hoje, rapaz. Uhum. A gente teve que desfazer de dois aí. Porque eles estavam dando problema de briga com eles aí. Ou seja, não se enturmaram aqui no Trilha das Flores. Aí a gente teve que desfazer e pegar a amarelinha. Mas o resto a gente vai só somando. Tudo nascido, olha aí, cria. Olha, rapaz. Tu querendo carinho. Vem, rapaz. Vem atrás. Olha. Tudo enciumado querendo fazer carinho. É isso aí. Então é isso, Simon. Você está vendo como é que é, rapaz? Eu só tenho que agradecer, Reinaldo. Eu só tenho que agradecer. Porque... Não tem preço estar aqui nesse lugar. Concordo com você, não tem preço. Muito obrigado por... Eu é que agradeço. Me ceder a oportunidade de estar aqui no sítio Trilha das Flores e... Eu acredito que um dia o Chico Abelha vai vir aqui. Ah, Chico. O Chico, os vídeos que eu assisto, eu sinto no Chico, assim, que é uma pessoa muito bacana. Muito bacana. Ele é carismático. Carismático e, assim, tem um pensamento até parecido com o meu de dar valor às coisas que realmente merecem valor. Ele é apaixonado pela natureza. É, então. É. E é isso, véio. Daqui a gente não leva nada. Não. É só a vivência mesmo, Simon. Por isso que eu agradeço também ao canal Fogão de Minas aí. Obrigado. A oportunidade de contar um pouquinho da minha história e tentar transmitir essa coisa boa, rapaz, que é a vida na roça.
essa coisa boa que é a vida na roça. Espero que as pessoas consigam pelo menos ter uma pequena ideia da vida que eu tenho aqui, dessa coisa maravilhosa. E que venham aqui visitar a gente, compartilhar também de um pouquinho dessa vida. Reinaldo, obrigado por essa oportunidade de estar aqui no sítio Trilha das Flores. Eu que agradeço, Simon. Kiara, obrigado, viu, também por te conhecer. Nova filhinha do Trilha. Isso. Obrigado, família Chico Abelha. Obrigado aos inscritos, não inscritos. Vou deixar o número do Reinaldo na descrição do vídeo. Se um dia você quiser vir conhecer, entre em contato com o Reinaldo. E até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus permitir. Um abraço para vocês, gente. Coraçãozinho. Tchau, tchau.